Advance Arquitetura, patrocínio Império Persa Home Design, Macrovision Home Theater e Automação, Bedding, Todeschini, La Tabla Interiores e Elite Design. Assinado pelas arquitetas da HB Interiores, esse projeto foi personalizado e transmite através da decoração muito da história da família. Confira a entrevista com a arquiteta Juliana Carvalho. Bom, representando o escritório HB Interiores, eu vou conversar com a arquiteta Juliana Carvalho. Bom, Juliana, esse projeto em especial foi feito para um jovem casal com filha, então algumas adaptações foram feitas já no layout da área social. Queria que tu contasse um pouquinho sobre o perfil e o desenvolvimento do trabalho. Bom, Larissa, tudo bem? Esse projeto realmente ele foi bem bacana, porque a gente tinha algumas premissas, né, para conseguir elaborar. Esse apartamento é um apartamento que tinha uma sacada e o casal gostaria de ampliar o living para que tivesse um espaço mais aconchegante para curtir junto à família. Outra peculiaridade que nós fizemos também foi substituir o dormitório de serviço pelo web space integrado também à área social. Então, isso fez com que esse espaço tornasse não apenas uma sala de estar, mas sim o centro do convívio dessa família. É um apartamento de 3 dormitórios, né? Mas como eles têm uma única filha e o pai dessa família acaba viajando muito a trabalho, este ambiente se tornou o coração da casa nesse sentido. Com a integração da sacada, a churrasqueira também cedeu o espaço para uma parrigeira, houve toda uma intervenção. Não, com certeza. Era uma churrasqueira tradicional, né? E ele também gosta muito dessa situação da parrilla, do cozinhar, né? Junto aos amigos, junto à família. E aí, nesse sentido, então, nós substituímos o desenho deste móvel. Nós destruímos a churrasqueira convencional e construímos no lugar dela essa parrilla, com um revestimento bem diferenciado. Ele é um móvel todo com acabamento em inox e em silestone. Importante até porque está inserido na área social, né? Conversa com todo o restante da decoração. Com certeza. Inclusive, esse acabamento que a gente utilizou, esse grande pórtico em inox, ele justamente torna o elemento um pouco mais neutro, né? E faz com que ele converse com o restante da decoração. E aqui, então, complementando, temos o jantar, esse estar com lareira, que também está integrado com o web space, e a decoração muito monocromática, apesar de ter pontos de cor com bastante importância. Sim, isso foi uma das premissas de projeto que eles tinham me comentado. Eles gostam realmente de uma base bem neutra, né? E aí a gente trabalhou isso. A gente fez a mescla do cinza com bege, que muitas pessoas acham que não combinam. E, na verdade, fica um resultado fantástico. E, pontualmente, a gente usou alguns elementos de cor, como essas poltronas que a gente está sentada, inclusive. Essa é uma poltrona assinada. Ela é do designer Jader Almeida. E a gente fez ela com um tom, com uma cor, mas uma cor neutra, digamos assim, né? Ela faz quase que um tom de jeans que acabou se destacando no meio do restante, mas que mantém a elegância do ambiente. As peças de design consagrado estão em destaque aqui, né? Com certeza. A gente tem deste mesmo designer outras peças, que são as banquetas, que ficam em frente à zona da churrasqueira, e também as 2 luminárias do jantar. Além do mobiliário solto, o trabalho de marcenaria foi importante para solucionar o espaço? Sim, a gente fez um trabalho bem detalhado de marcenaria. Se vocês observarem, a iluminação indireta, ela está presente muito nos móveis e isso faz com que o ambiente fique um pouco mais aconchegante. O uso da lâmina de madeira como um elemento de revestimento também torna esse espaço acolhedor, né, que era um intuito. E a gente fez uma grande parede revestida com um painel ripado de madeira, que ele é interrompido pelos vãos de acesso, então o vão que vai de quem entra do hall de entrada do apartamento, assim como o recanto do web space, emoldurando esse espaço que também é importante para eles. A utilização dos espelhos também é muito marcante aqui. Claro, isso foi um dos recursos que nós utilizamos para conseguir ampliar o espaço, né? A gente quis aumentar a sala, então nós integramos ela de 2 maneiras, junto à sacada e junto ao dormitório de serviço. E, em paralelo, o uso dos espelhos favorece essa integração e a amplitude do espaço. Em relação à escolha dos adornos, objetos, houve um trabalho importante de personalização para dar a cara da família e de um lar, realmente.
Claro, isso a gente até contou muito com eles. Eles gostam muito de viajar e eles também têm muitas peças que eles acabam trazendo de viagem. Então foi muito fácil. Nós oferecemos sempre o dia da montagem para os nossos clientes na finalização de cada projeto. Mas este casal em específico já tinha muitas peças e a gente conseguiu utilizar isso e orientamos na hora de fazer a colocação, aonde poderia ficar mais interessante, montando a decoração e a finalização do apartamento. Bom, falando agora da cozinha, é um espaço com dimensões mais reduzidas, mas muito bem solucionada. Como vocês pensaram esse espaço? Sim, e a cozinha tinha uma outra questão, que ela tem duas portas, na verdade três. Ela tem a porta de acesso de serviço, tem a porta que liga a área social e tem a porta ainda da lavanderia. Então foi realmente um trabalho um pouquinho complicado. E eles ainda queriam um pequeno espaço para refeições, né? Uma copa dentro da cozinha, e a gente conseguiu organizar, então, setorizando as funções. Fizemos uma grande bancada, né, que ela é justaposta pela parte de mobiliário, onde ficam os eletrodomésticos, fornos, geladeiras. E na outra ponta, nós utilizamos então esse recanto da copa com um revestimento diferenciado. A gente trouxe um pouquinho do tijolo à vista, né? Que é um revestimento que eles gostavam bastante, deixando a cozinha com um caráter um pouco mais despojado, né? A gente tem a sala com caráter um pouco mais clean, mais neutro. E a cozinha a gente pôde brincar um pouco mais com os materiais. Nós utilizamos também o preto como revestimento de uma das paredes e pintamos inclusive a porta da mesma cor para que ela sumisse, né? Não ficando interrompida por diversos elementos. Essa pintura preta, ela serve como uma lousa, né? Como um quadro negro. Então a família consegue colocar receitas, consegue brincar um pouco mais e usufruir da cozinha, não só como um elemento decorativo. E a gente também criou um grande banco, que ele é um baú. Então a parte de despensa também pode ser colocada ali dentro, e ele já serve de apoio para a copa. Bom, falando agora da parte íntima do apartamento, como foi solucionado o dormitório, a suíte da filha? Ai, sim, essa foi um amor, porque ela queria muito participar. Inclusive, depois do projeto, ela disse que gostaria de ser arquiteta. Isso. E aí, a gente fez muito voltado ao que ela tinha nos solicitado. Ela queria cores neutras, mas ao mesmo tempo ela queria um linho revestindo a parede. Então a gente usou as premissas dos desejos que ela tinha frente ao quarto para conseguir fazer toda a composição. É um quarto delicado, é feminino, mas é moderno também, né? Ele tem um toque, assim, de modernidade. A gente trabalhou com alguns elementos leves, né? Como algumas prateleiras de vidro junto à escrivaninha. A própria escrivaninha, ela fica englobada no desenho do armário. Nós fizemos um revestimento em madeira que abraça a cama, que isso faz com que o quarto fique um pouco mais aconchegante. E claro, o uso de madeira no piso, que é uma coisa que nós gostamos muito de trabalhar, também torna o espaço bem aconchegante. Bom, e o banheiro da suíte da filha, todo bem equipado, moderno também, com uma iluminação super bem trabalhada. Sim, a gente também aproveitou, ela gostava dos toques de roxo pro quarto. E pra parte do banheiro, ela queria alguma coisa com verde, né, meio azulado. Então a gente também usou esses tipos de revestimento. Trabalhamos com uma laca colorida na parte da bancada, com um silestone mais neutro, né, pra dar o contraponto. O revestimento em destaque ficou realmente dentro da parte, na parte de interna do box. E a gente trabalhou também com uma iluminação toda a base de LED, com uma fita de luz indireta na prateleira superior da bancada. Juliana, e a suíte master? A suíte master, ela também segue a linguagem do casal, né? Então a gente reflete um pouco no quarto a linguagem que a gente tem aqui na sala. Ela é toda neutra, né? Se vocês forem ver, a gente tem o uso do vidro reflecta, que é um vidro que ele dá aquela nuance de ser meio espelhado, né? E isso faz com que amplie o quarto. Outro artifício que nós criamos foi desenhar a cômoda do quarto deles e revestir com palha as gavetas, que acabou tornando ela bem diferenciada, né? Frente ao mobiliário comum. E o uso da própria madeira que vinha em toda a parte íntima do piso, virando na parede, criando um hall de entrada junto a essa cômoda, criou um caráter um pouco mais diferenciado para o quarto. A gente tem ali o uso de espelhos, o uso de alguns elementos de design, algumas peças da Yuzi Lang também. E aí isso fez com que o quarto tivesse um caráter um pouco mais sofisticado e requintado para essa entrada.
Trance Arquitetura. Patrocínio: Império Persa Home Design, Macrovision Home Theater e Automação, Bedding, Todeschini, La Tabla Interiores e Elite Design.